Galera, bem ali, ó. Bem ali no canto ali tem um cardume. Cheio de peixe, cara, cheio. Vamos tentar atravessar aí. Aí vamos jogar o molinete e a vara. Cheio de lama aqui, cara. Água aí. O molinete tá aqui. As duas varinhas. Hoje eu vou estar pescando com duas varinhas e um molinete. Tirar lá do saco aqui. Tá pescando de minhoca. Com as minhoquinhas aí. É isso aí, galera. Aqui, ó. Essa minhoquinha. E é isso aí. Eu vou pegar aqui o milho. Tô pescando de milho também. Pegar os acessórios. Deixa eu ver, eu procurando aqui o milho aqui, galera. Não sei se eu trouxe. Ah não, tá aqui, ó. Tá nesse bolsinho aqui, ó. Milhinho aí, ó. Eu vou estar preparando aqui as varas aqui, depois eu vou estar voltando aí, vou estar já com as varas aí tudo na beira da represa. É isso aí. Pronto, galera, eu já preparei tudo aqui, ó, molinete. Ó, coloquei as iscas, eu coloquei com minhoca e milho, ó, tá vendo? E as varinhas de mão, fiz a mesma coisa, ó. Coloquei uma minhoca em cima e o milho embaixo. É isso aí. Vamos tá jogando aí na represa e vamos ver aí o que é que vai sair. Aí, galerinha, peguei um aí. Tá saltando aí.